A gente vai com vídeo de mais uma florzinha. Tô usando o pincel cabinho de sereia, a tinta azul, marinho e o branco. Mas vocês podem estar usando aí a tinta da preferência de vocês, tá bom? A gente vai começar aqui. Vamos fazer três pétalas. Lembrando que é necessário aí a segunda de mão, tá, meninas? Para o nosso desenho ficar mais nítido. Os pincéis vocês encontram aí com a Leandra Bela dela. Vou estar deixando o contato dela aí no vídeo para vocês, na descrição do vídeo, logo abaixo, tá bom? Para vocês estarem aí comprando materiais de vocês. Agora a gente vai aqui pro outro ladinho. Mesmo movimento. Sempre segunda de mão. Tá, meninas? É necessário aí a segunda de mão nos nossos traços pra deixar eles mais nítidos, porque a segunda de mão que vai arrumar aí alguns erros, algumas imperfeições e daí no segundo traço, né? Então eu vou pegar um aqui que já tá com a minha segunda de mão. Aqui já dei a segunda de mão, tá sequinho. A gente vai continuar com essa. Aqui, então, o que, que a gente vai fazer, meninas? A gente vai fazer uma pétala bem aqui nesse canto. Bem no cantinho, tá? Eu vou matizar aqui pra mim dar continuidade aqui no desenho. Então, a gente vai fazer uma pétala leque bem aqui. Aqui. A gente vai fazer isso aqui. Vou ver se tá pra vocês verem aí. A gente vai fazer isso aqui. Lembrando, meninas, que eu começo clareando de dentro pra fora, que eu quero o efeito de profundidade. Vamos aqui no outro ladinho, pra dar tempo do outro secar. Vamos fazer o mesmo movimento, tá bom? A gente vai pegar aqui. A gente vai fazer a nossa segunda de mão. Fica viva na segunda de mão, né? Realça o desenho. A gente vai tomatizando aqui. Eu dou um sumidinho, mas é porque eu tô matizando aí as tintas. A gente vai tá fazendo a segunda de mão nessa. Aqui dentro, aqui, a gente vai fazer um movimento de botão pra baixo, meninas, aqui, mais ou menos assim, ó. A gente vai pegar aqui e vai fazer isso aqui. Certo? Aqui vamos a mesma coisa aqui, enquanto o outro ladinho seca pra mim mostrar pra vocês. Segunda de mão. É necessária a segunda de mão, menina, não pode ter preguiça aí. E dar a segunda de mão nos nossos traços para ele aparecer, tá? Então, eu vou com a minha segunda de mão aqui. Outro ladinho, a mesma coisa. Feita a nossa segunda de mão. Essa é uma florzinha bem simples, menina. Bem simples, não tem muito. A gente vai pegar e fazer isso aqui. A gente vai fazer tipo uma vírgula aqui. A gente vai fazer isso aqui. Pegar aqui. Aqui a gente vai pegar aqui de cima aqui, essa outra. Vamos fazer isso aqui. Vamos descer essa vírgula e fazer assim. Eu vou tentar ficar só nessa pro nosso vídeo render, né, meninas? Mesmo porque não é uma florzinha muito cheia de detalhes. A gente vai dar aqui a nossa segunda de mão. Também a gente vai dar a nossa segunda de mão. Agora, o que, que a gente vai fazer aqui? A gente vai puxar tipo uma vírgula nessa pontinha aqui. Nessa pontinha a gente vai fazer isso aqui. Descer aqui, vai dar aquela subidinha. Acabamos aqui. A gente vai dar a nossa segunda de mão aí nos nossos traços.
vou ficar nessa ou nessa aqui. A florzinha é isso aqui, meninas, ó. Não tem muito segredo. Agora, a gente vai fazer as folhas. As folhas aqui, eu vou usar o meu pincel ilumínio pequenininho. E o meu verde... verde oliva. E os... e aqui o meu amarelo bebê. Vamos fazer nossas folhinhas aqui. As folhinhas vocês fazem aí da maneira que vocês achar melhor, tá? Eu vou fazer um aí no modelinho da florzinha mesmo. Fazendo esse cantinho aqui. Vou dar a segunda limão nas nossas folhas. A segunda limão. Vocês podem pôr o tanto de folha que vocês acharem melhor, tá? Porque aqui o foco é a florzinha. Certo? Agora a gente vai fazer os nossos tracinhos. É como eu falei pra vocês, os tracinhos eu sempre uso sépia diluído em água. E o pincel filete 000 Condor 422. Deixa eu diluir aqui a minha tinta. Meninas, não se esquece de dar o joinha de vocês, tá? Curtem, se inscreva aí, ativa o sininho. Pra tá, cada vídeo novo que eu postar, vocês poder tá acompanhando, tá bom? A intenção do canal é ajudar aí o máximo de meninas possível. Os materiais vocês podem estar encontrando aí com a Leandra. Vou deixar o contato dela na descrição do vídeo aqui pra vocês. Vou fazer um detalhe aqui em branco. Vou apoiar meu branquinho aqui. A gente vai fazer isso aqui. Fazer esse detalhinho aqui em branco. Eu gosto muito de pôr detalhe nas minhas flores. Ah, é uma florzinha bem simplesinha, assim, sabe? A gente olhando assim, nossa, é difícil, mas não é não, meninas. Só fazer vocês fazerem com calma, que vocês conseguem, tá bom? Então, a florzinha é basicamente isso aqui. Espero ter ajudado vocês aí. Até o próximo vídeo.